Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui no meu canal. E o vídeo de hoje, vou fazer uma faxina na onde? Na cozinha, que tá precisando, tá bem frio aqui. E o foco meu, gente, é na geladeira, porque tá bem, tem bastante coisa ali que eu preciso tirar. E tá suja. O Pedro vai na onde? Ah, é verdade. Ah, gente, ele tá falando aqui que amanhã eu vou levar ele no parque, né? Porque eu vou levar ele pra ele brincar. Aí amanhã eu falo pra vocês, né? Que aconteceu que a gente foi no parque. Aí eu falo um pouquinho pra vocês e vou mostrar pra vocês também lá no parque amanhã. Então, fiquem de olho aí, porque amanhã vai ter vídeo novo no canal. Hoje vai ser o vídeo da faxina aqui na cozinha. Então fiquem aí e curtem bastante esse vídeo. E é isso, gente. Eu vou mostrar aqui como é que tá a cozinha, tá? E já lavei um pouquinho de louça, não gravei, porque o Renato vai almoçar e eu já fui embalo de lavar a louça e nem acabei gravando, tá? Agora deixei o fogão pra limpar, vou limpar dentro dos armários e a geladeira. Então eu vou mostrar pra vocês como é que tá. Então, gente, ó, ali já é a louça que eu lavei, ó. Olha o tanto, gente, só pra começar a faxina, né? Olha o tanto de louça. A pia aqui já deu uma jogadinha de água nela, né? Tava suja. O fogão, gente. Foca nesse fogão. Olha a cor dessa pecinha. Tá bem sujo, ó. Vou limpar ele também. Vou limpar ele. Aí aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Ali eu vou limpar também. Essas coisas aqui, gente, sempre fica aqui porque não tem onde eu pôr, né? Aí essas coisas abertas eu deixo aqui em cima pro Pedro não pegar. Senão ele joga tudo no chão. Vou limpar. Esses potes também eu vou lavar. Quando eu faço faxina eu gosto de limpar eles. Tá, gente, ó. Não tirei ainda a lateral aqui, tá vendo? Tem que tirar. Mas a preguiça não deixa, né? E é isso, gente, ó. Aqui também. Os potes eu nem vou mexer, gente, porque tá limpinho. Tem bolacha dentro, ó. Aqui o armário, gente. Esse armário, depois que eu arrumei, é mais passar um paninho mesmo. Ele mantém bem limpinho, gente. Ele não suja. E a sujeira que fica nele, passou um paninho e já sai. Aí aqui, ó, eu vou passar um paninho também, tirar essas coisas, né? Passar um pano. Depois colocar as coisas de volta. Aqui dentro também tá bem bagunçado, ó. Eu vou dar uma organizada nessas coisas. Aí aqui também, ó, vou dar uma limpadinha aqui em cima. Essa parte aqui ainda tem que arrumar, gente, ó. E tô vendo o que eu faço ainda pra mim poder colocar, né? O papel contact aqui, que ainda faltou colocar aqui. Aí aqui em cima da geladeira, ó, tem umas coisas. Também vou tirar, vou limpar. Aí, gente, na geladeira, o congelador eu não vou limpar, porque tá bem limpinho, ó. Só tem isso aqui de gelo. E eu só vou dar uma organizada mesmo, porque eu fui jogando tudo mistura ali e nem organizei. Aí só vou organizar. Aqui, gente, ó, a geladeira. Essa parte aqui também tem que tirar tudo e limpar. Aqui também, ó. Olha só a situação, gente. Ali tá tudo as verduras e fica uma bagunça ali, ó. Aí vou limpar também, ó. Organizar tudo aqui bem arrumadinho. E vou gravando aí pra vocês, gente. Então tava assim a cozinha, depois vocês vão ver como é que ficou. Agora eu vou lá limpar esse fogão aqui. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown,
but we both know how to swim. No worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And then we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Então, gente, já acabei aqui o fogão, ó. Ficou bem limpinho, ó. Nem parece aquele fogão, né, gente? Tava agora de pouco. E espero. E é isso, gente. Ó, o fogão tá limpinho. Aqui também já passei um pano no balcão. Ignora essas crianças gritando, gente. Quem tá aqui em casa é assim, o dia inteiro, né, Pedro? O dia inteiro correndo, brincando, pulando. E é isso, gente. Agora eu vou limpar aqui essa parte, né? O balcão aqui e o armário. A geladeira eu vou deixar por último. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow, where you go, I go too. Aqui, gente, tirando tudo as coisas de dentro pra poder lavar, né? Dos potes pra poder lavar. E o senhor Pedro pediu o que pra mamãe? Pipoca. Aí, gente, tive que parar o que eu tava fazendo pra fazer o quê? A pipoca do homem. Porque ele viu ali o saquinho de pipoca no armário. E ontem nós fomos na avó dele e tinha uma menininha comendo pipoca lá na rua, né? Ele comeu. E aí hoje ele pediu pra gente fazer pra ele. Já estourei aqui a pipoca. O Pedro vai sentar lá na sala e vai comer tudo, né, meu amor? E vai deixar a mãe terminar o serviço, né? Então tá bom, vai apanhar pra você. E é isso, gente. Eu vou lavar agora esses potes aqui, né? Aqui eu já guardei, gente, já limpei, já guardei também umas coisinhas ali, ó. Agora só falta mesmo os potes aqui, pra gente poder começar a parte de baixo.
Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we'll fall now. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Pronto, pessoal. Já limpei aqui, ó. Lá em cima, deixei aquelas coisas lá. Não tem como arrumar melhor que isso, não fica melhor que isso. Aí aqui embaixo ficou os potes de mantimento. Eu já lavei, que vocês viram aí. Enchi de volta, né, os potes e coloquei ali. Agora eu vou limpar aqui essa parte de baixo com vocês. Acho que eu só vou passar um paninho mesmo. Esse pote aqui vai continuar assim mesmo, nem vou mexer. E vou limpar aqui dentro. É isso, gente. Tá quase acabando. Ainda falta aqui a geladeira. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we'll fall now. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And then we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? Pessoal, já arrumei aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Arrumei aqui embaixo, que vocês viram, né? Ficou até mais arrumadinho, né?
Limpei tudo ali, põe as coisas de volta. Aqui também, ó, limpei, organizei tudo. Não ficou muito bem arrumadinho, né? Mas tá melhor do que antes. Aqui, gente, coloquei esse pano, né? Pra tampar aquela coisa feia que tava aqui. Até eu conseguir arrumar, né? Aí eu coloquei esse pano aqui pra ficar mais arrumadinho. É isso, gente. Ó, basicamente já tá arrumado, né, gente? A cozinha. Aquela louça que tava aqui, também já consegui guardar tudo aqui no armário. Aí, gente, aqui, ó, não mostrei pra vocês, mas eu já tinha limpado a pia por dentro. E arrumei tudo os copos ali, as canecas. É isso, gente. Agora eu vou limpar aqui a geladeira com vocês. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And then we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? Close till I get up. Time is barely on our side. I don't. Pronto, gente, finalizei aqui a geladeira. Vou mostrar pra vocês, ó, não ficou tão arrumado. Tá a mesma coisa que tava, só deu uma mexida ali mesmo. Mas ficou assim. Que isso, Pedro? Aí, gente, a geladeira ficou assim, ó. Arrumei tudo aqui. Essa parte também, ó. Aquelas verduras ali eu vou lavar ainda de noite, né? Mais tarde eu vou picar elas. Elas podem picar, vou colocar no potinho. Lá embaixo, gente, ó, arrumei tudo as verduras certinho, ó. Bem arrumadinha. Coloquei na sacolinha, tá tudo jogado. E é isso, gente, com a panela ali de feijão. Então tá prontinho aqui. Aí, gente, eu tô esperando o Renato chegar pra ele colocar a cortina ali de volta, né? Porque eu tirei faz tempo e agora eu não alcanço apanhar.
Aí eu vou esperar ele chegar pra ele colocar aqui pra mim. Né, Pedro? Sou arteiro. Queria fazer um bolo, mas parece que a água tá tão pouquinha. Aí eu faço o bolo, fica bagunça de me limpar. Então vou ver, se der tempo ainda eu faço, depois eu mostro pra vocês. O potinho do seu Pedro tá aqui, ó, só comer um pouquinho, né, Pedro? E é isso, gente. Se eu for fazer o bolo, depois eu volto pra mostrar pra vocês. Pessoal, eu tô aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Eu não fiz o bolo, então eu estava fazendo dormir. Aí eu deixei tudo pra fazer ele dormir. Acabei que eu não fiz o bolo. Também nem vou fazer, porque já tá considerado fazer janta, né? E agora eu vou tomar banho, eu já suo aqui, eu tô esfriando. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo.